Las 6 de la tarde, hora de Buenos Aires, seguramente también en Brasil, la diputada Cristo Nieto, una amiga. Muy buenas tardes, diputada Cristo Nieto. Boa tarde, padre. Sua bênção. Bien, bien, vamos a comenzar haciendo una pequeña invocación a la Santísima Virgen María. Como la lengua de la Iglesia es la lengua latina, es la lengua del latín, y como yo no hablo totalmente portugués, ni la diputada Cris habla totalmente español, hacemos una Ave María en la lengua de la Iglesia en el latín. In nomine Patris et Filii, Spiritus Sancti. Amén. Amém. Ave María, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Santa María, Maria, Mater Mater Dei, Dei, ora ora pro pro nobis nobis peccatoribus, peccatoribus, nunc nunc et et in in hora hora mortis mortis nostre. nostrae. Amen. Amén. In nomine Patris et Filii, Spiritus Sancti. Amen. Amén. Muy buenas tardes, diputada Cris. Bueno, cuento un poco para los que no saben quién es la diputada Cristo Nieto. Ella es católica, es casada, comprometida para que Cristo reine en la política de Brasil. Es una gran conocedora de la contrarrevolución cristera y una también apasionada lectora de la vida de Santa Juana de Arco, ¿no? La cristera francesa, ¿no? Como se la ha llamado. Ahora, hace poquito, estamos cumpliendo los 100 años de su canonización. Es miembro de la Asociación Centro Dom Bosco de Fe y Cultura, es abogada, es presidente de la Unión Brasileña de Juristas Católicos, miembro de la Unión de Juristas Católicos de Río de Janeiro, catequista también, y forma parte del movimiento grande Pro Vida de Brasil, militando naturalmente contra el asesinato de los niños todavía no nacidos. Y a la diputada Cris la he conocido ya hace un tiempo, hace casi año y tanto, en Brasil justamente. Y después conocí a su marido, ¿no? Conocí a su marido, caminamos juntos en una peregrinación hacia la Basílica de Luján, aquí en Argentina, en Buenos Aires. Ella está en Río de Janeiro, yo estoy aquí en Buenos Aires, Argentina, y caminamos casi 100 kilómetros en 3 días, quedamos destruidos. Pero bueno, yo la conocí a la diputada Cris por medio de Internet, y me pareció insólito, extrañísimo, muy raro, que una mujer joven se presentase públicamente como católica desde el primer discurso ante el Parlamento de Brasil, sin tener miedo, sin tener tapujos, sin esconder su catolicismo. Por eso me parecía interesante hablar con ella y pedir un testimonio. Así que, diputada Cris, gracias, porque sé que en Brasil están con muchas complicaciones y gracias por darnos este tiempo. Bueno, ¿cómo están ahora ustedes en Brasil? En los diarios leemos cosas muy, muy tremendas. Ella va a hablar en portugués lentamente y nosotros vamos a entenderla lentamente también en español. ¿Cómo están las cosas en Brasil? Então, padre, primeiro eu quero agradecer, né, como o padre falou, vou falar em português, pausadamente, para que todos consigam me compreender. Meu espanhol é mais ou menos, então não vou arriscar. Bem, a situação aqui no Brasil, eu diria até que é um pouco crítica. Primeiro porque, infelizmente, a gente tem visto, né, um crescimento, do número de pessoas que têm morrido por conta do coronavírus, né, da Covid-19. E a gente tem percebido assim, eu diria, uma dicotomia na própria população. Simplesmente nós temos dois grupos, podemos dizer assim, né? Um deles é um grupo que recebe muitas informações da mídia, é um grupo que se deixa influenciar pelas notícias, inclusive falsas, pelas fake news, e acabam, de alguma maneira, né, ficando muito em pânico e com desesperança, porque acreditam em tudo que a mídia fala. Então, é uma população que se deixa levar, que se deixa influenciar totalmente pelas notícias que são colocadas na mídia. Então, é uma galera, digamos assim, um povo, que fica em pânico, fica preocupado e acaba exagerando nas normas de conduta. Não estou dizendo que não, nós não tenhamos que adotar medidas restritivas que são necessárias, mas eu acho que os excessos nunca são bons. E existe uma outra parte da população que, digamos, considera alguns aspectos do coronavírus uma teoria da conspiração, e aí não vive e não e acaba não cumprindo nenhuma norma de segurança, então desafia muito esse momento, né? Então a gente está precisando aqui no Brasil buscar, eu diria, um justo meio, um equilíbrio.
porque é um momento que exige muita responsabilidade, principalmente das autoridades públicas. É um momento muito delicado, em que os ânimos estão muito exaltados, principalmente por parte daqueles que têm em suas famílias pessoas acometidas por coronavírus, e não são poucas, né? É claro que os números, eu não posso dizer que correspondem à realidade, porque a gente tem percebido uma fraude nos números. De que modo? Certo. Muitas pessoas que morrem, às vezes morreram, vamos dizer assim, por câncer, e colocam na conta do coronavírus em razão da pandemia. Sim. Como comprovar isso? Foi até um requerimento de informação que eu fiz perante o Ministério da Saúde, apresentei alguns contrapontos ao Ministério da Saúde, justamente com esse questionamento, perguntando como que a gente vai averiguar a compatibilidade destes dados, ou seja, a veracidade dessas informações, se de fato corresponde à realidade, se esses números de mortos não estão superestimados. Então, a gente tem esse problema aqui. Muitas pessoas, eu já vi atestado de óbito de pessoas que, de fato, estavam com outro tipo de doença e colocaram na conta da pandemia, ou seja, do coronavírus. Sim. Então, é uma situação muito crítica que a gente tem aqui e para buscar esse justo meio, como eu disse, né, exige uma responsabilidade muito grande das autoridades públicas, exige uma prudência, nós temos que adotar medidas, eu diria, importantes para a contenção da doença, para a prevenção do coronavírus. No entanto, a gente também não pode radicalizar. Por quê? A gente está lidando com vidas, mas também não podemos falar que existe a preocupação com a manutenção, né, do emprego, da economia. Isso não é liberalismo, não. Isso é uma questão, eu diria, até de consequência natural. Porque muitas pessoas precisam trabalhar, as pessoas da população, principalmente de baixa renda, a população, digamos, mais carente, esses precisam do trabalho e eles não estão tendo acesso, não estão podendo nem sair às ruas. E aí se fica uma situação complicada, ou morre de fome ou Sim. morre da doença. Então é uma situação bem alarmante que a gente está vivendo, sui generis, uma situação atípica, e que está exigindo de nós uma prudência e, ao mesmo tempo, uma inteligência estratégica, né, que para tentar dirimir esse problema. En este sentido, el presidente de Brasil, Bolsonaro, comenzó con una táctica, ¿no? Y como pasó con otros presidentes también del mundo, en Inglaterra, por ejemplo, o sea, con una especie de, bueno, aquí no pasa nada y ahora poco a poco comienza a cambiar. Incluso es preocupante porque Brasil es un país muy, muy querido, es un país hermano, y nosotros estamos leyendo en los diarios o viendo en la televisión que hasta, no sé, se habla de que ahí puede haber una revolución o un golpe. Brasil es muy grande, es el triple de Argentina en población. También por eso la cantidad de muertos que ha tenido con esto es cierto. Pero es verdad, o sea, por un lado está el quien niega todo, que no es nada, que esto es una farsa solamente de la Organización Mundial de la Salud, del Nuevo Orden Mundial, todo esto. Que sabemos que existe, que sabemos que hay una gran farsa detrás de todo esto y que hay un intento de manipulación. Pero por otro lado están aquellos que extreman, como que, bueno, que no se puede ni salir, entonces es el gran hermano de Orwell y creo que es el punto medio. Creo que, entonces, en ese sentido se puede decir que la política inicialmente del gobierno Bolsonaro era errada y ahora poco a poco está intentando cambiar la cosa a una cuestión más prudente. Los políticos, ustedes, diputada federal, ¿reciben presiones de lobbies, de medios de comunicación para no hablar o para hablar o para dejar de decir lo que piensan o no? Na verdade, a classe política, de um modo geral, recebe lobby de todas as partes. Isso é muito comum, isso faz parte. A gente recebe pressão de todos os lados. E eu acho que o político ele precisa aprender a lidar com a pressão, porque ele foi eleito, sinceramente, para isso, né? Para servir a população. Então, para isso, a gente precisa ouvir as demandas de todos os setores da sociedade. E muitos deles, eu não posso mentir, são lobistas. Muitos grupos são lobistas. Então, isso eu acho que é muito natural. Dizem que você tem que falar mais devagar, me dizem nos comentários. Eu, porque já mais ou menos entendo, mas... Perfeito. Então, o que ocorre?
a pressão da sociedade, ela é uma coisa natural para o político. Nós sofremos, digamos assim, pressão e recebemos lobbies, né, de todos os setores da sociedade, em diversas circunstâncias. Então, sem dúvida alguma, a gente sofre, a gente percebe esse lobby para falar ou para parar de falar. Agora, nós temos uma responsabilidade no agir. Infelizmente, o meio político, né, por mais que tenha havido uma renovação no próprio parlamento, mais ou menos ali, né, na última eleição em especial, ou seja, em 2018, com a eleição, e principalmente ano passado, quando nós começamos esse trabalho na legislatura, nós percebemos que muito disso melhorou. Só que, infelizmente, tem grupos que são lobistas que instrumentalizam, né, pessoas de forma ideológica, até mesmo pensando no viés mais econômico, e que atua através da mídia e de diversos lobbies. Então, a gente percebe que existe essa pressão. Agora, a gente precisa ter a inteligência, como eu havia mencionado antes, e principalmente a sensibilidade de saber a hora de nos posicionarmos. Então, quando alguém chega para mim e apresenta uma demanda, eu preciso acolher essa demanda e preciso verificar, né, se está dentro da minha competência federal para tratar dessa temática. Segundo, em relação a parar de falar ou falar, né, ou seja, qual o posicionamento emitir, eu particularmente tomo muito cuidado ao me manifestar publicamente, ao emitir uma opinião pública. Eu prefiro agir como um sábio, né? O sábio é aquele que recolhe os dados, que percebe toda a conjuntura para depois formar a sua opinião e assim emiti-la. O tolo é aquele que se antecipa e tão logo tenha, enfim, alguma percepção da realidade, ainda que falsificada, já sai emitindo opinião. Eu, particularmente, prefiro agir como dizem os sábios, para avaliar todo o cenário, não ter pressa para falar, avaliar a situação e, assim, agir com equilíbrio, com prudência e responsabilidade. Ainda mais neste cenário que nós estamos vivendo, que é uma pandemia mundial de coronavírus, uma situação completamente atípica, porque é um vírus que é um inimigo invisível. É um vírus que a gente sabe que se adapta de acordo com os biomas, ou seja, em cada país ele vai ter uma reação. O Brasil é um país continental. Nos países continentais, de modo geral, o vírus vai ter uma adaptação, uma mutação. E não é igual, por exemplo, aos países nórdicos. Então, como é que a gente vai comparar, embora a gente queira trabalhar com políticas, enfim, austeras e principalmente responsáveis de prevenção da doença, não é simples. Porque cada população tem sua peculiaridade, tem seu diagnóstico. Eu vi muitas pessoas querendo comparar, por exemplo, padre, Brasil com Suécia. Por quê? Lá na Suécia, eles tiveram êxito numa postura de não adoção de lockdown. Eu não sou a favor do lockdown. Eu acho que deve haver, sim, uma medida restritiva, principalmente para a população, grupo de risco, que é aquele grupo mais vulnerável à doença, como, por exemplo, as pessoas idosas, as gestantes, as lactantes, né? Pessoas que têm doenças, comorbidades, certas doenças respiratórias crônicas. Esse grupo é um grupo que precisa ser protegido, preservado. E nós temos que ter esta responsabilidade. Não adianta querer isolar todos também. Claro. Eu acho que precisa ter um equilíbrio nessa ação. Aqui no Rio de Janeiro, em especial, o que está acontecendo? Nós temos governadores não só no Rio, mas aqui, em especial, Rio de Janeiro e São Paulo, nós temos dois governadores, aqui o Witzel e lá em São Paulo, o João Dória, dois governadores que estão agindo, com perdão da expressão, como verdadeiros ditadores. Estão provocando um medo na população, estão prendendo a população que sai às ruas. E o curioso, padre, é que
tem uma norma do CNJ, que é o Conselho Nacional de Justiça, mandando, né, uma resolução, uma regulamentação, digamos assim, mandando soltar os bandidos por culpa, né, entre aspas, da pandemia. Ou seja, solta os bandidos e deixa a população refém, presa em casa. É uma situação doida. Sí, acá pasó algo parecido en Argentina, por las dudas, por lo que se están, algunos dicen que no entienden por completo. Está hablando de la diputada lo que ha sucedido en el estado de Sao Paulo, en Río de Janeiro. Han soltado a presos, ¿no? Han dado prisión domiciliaria a aquellos que eran bandidos comunes, normales. Entonces, bueno, han aprovechado todo esto, como siempre hace la izquierda, por cierto, ¿no? Porque busca la revolución, busca el moverse, Sí, es cierto, es un momento complejo. Yo confieso que hay un día que digo, a ver, sí, hay una gran pandemia, otros días que, bueno, es todo una mentira, porque la verdad es que uno recibe información de todos lados y no es fácil ordenar los pensamientos muchas veces, ¿no? Creo que hay que llegar al punto medio. Hoy hablaba en la mañana con el director de un portal de noticias de España, de Infocatólica, Luis Fernando Pérez Bustamante, me contaba que él tiene familiares también que han padecido esto, y que no se puede decir tan ligeramente como que esto no pasa nada, que no existe. Bueno, evidentemente algo hay. A su vez hay un manejo político, claramente, como siempre sucede. Diputada, la saco a otra pregunta, que en muchos círculos católicos a veces se da este planteo. Algunos plantean que el modo de gobierno democrático, en cuanto a actual forma de gobierno, que sabemos que hay detrás toda una gran cosmovisión liberal, que se dice que la mitad más uno no puede decidir lo que es verdad, lo que es mentira, lo que es bueno, lo que es falso. Entonces dice, bueno, realmente una católica hoy del siglo XXI, puede, una pregunta, ¿no? ¿Puede actuar lícitamente en política o estaría aceptando los principios liberales completos de la democracia si es que acepta ingresar en este ámbito? ¿Qué piensa usted como política brasileña? Bem, padre, em primeiro lugar, sobre esse aspecto em relação ao que o senhor falou, sobre a democracia, eu gostaria de diferenciar, né, uma coisa que é muito confusa na mente das pessoas, né, que é justamente o seguinte, qual é a diferença entre república e democracia? Esse é o primeiro ponto, a primeira pergunta que a gente tem que se fazer. E aqui eu queria fazer uma, digamos, breve retrospectiva, né, porque a república, que é descrita lá por Aristóteles, por exemplo, na Política, ele tem um livro chamado A Política, em Aristóteles, e ele descreve a república como uma das três formas legítimas e virtuosas de governo, do lado, obviamente, da monarquia e da aristocracia. E não só, segundo ele, é legítima como existiu até mesmo na cristandade medieval, nas pequenas cidades alemãs, por exemplo, e a gente pode até citar nas repúblicas de Veneza, de Gênova, enfim, outras na Itália também. Então, eu acredito, padre, sinceramente, que é possível, sim, a gente viver numa república, até porque, me corrija se eu estiver errada, a Igreja nunca condenou, certo? A Igreja nunca condenou nenhuma prática direta. Claro, a gente sabe que na época, por exemplo, do Império, tinha a maçonaria. A gente vivia, por exemplo, uma monarquia, mas a maçonaria perseguia ostensivamente os católicos, em especial, a Igreja Católica. Não é à toa que houve a questão religiosa, houve uma ruptura justamente por isso, porque a Igreja simplesmente tirou a maçonaria, expulsou a maçonaria de dentro dela. Então, a gente percebeu ali, dentro da própria estrutura monárquica, que existia esse problema, esse risco e essa propensão maior para uma intervenção da maçonaria. Na república e na democracia, nós percebemos isso também. Então, é difícil dizer qual é a melhor forma de governo, embora a Igreja Católica seja muito mais estrutura monárquica, eu acredito que seja difícil a gente definir, porque, de fato, não houve uma condenação expressa por parte da Igreja a nenhuma forma, desde que, óbvio, o que existe é um alerta. A Igreja sempre preconizou justamente o quê? O bem comum, a prática das virtudes. Então, eu acredito que isso pode se dar, sim, numa democracia, desde que seja
bem exercida. Agora, tem um detalhe. O problema maior é o que o processo revolucionário fez com a própria democracia. Quando a gente entende que a democracia é o poder irrestrito das massas, seja por meio, vamos dizer, do aprofundamento do liberalismo, que a igreja condena, ou do socialismo, igualmente rechaçado pelo magistério, aí nós temos um problema. Então, na verdade, o problema central, ele remanesce, ele está justamente nesse processo revolucionário e na forma que nós encaramos cada uma dessas formas de governo. Se for uma democracia que respeite os princípios majoritários de uma sociedade, como, por exemplo, a defesa da vida, da família, ou seja, o objeto da política sendo o bem comum, como trata a nossa doutrina social da igreja, eu, particularmente, não vejo nenhum mal, não vejo nenhum problema. Agora, quando esta democracia se transforma quase como uma tirania, se transforma a prevalência de, vamos dizer, o que a gente vê hoje, né? É quase que uma ditadura das minorias, porque existe essa manipulação revolucionária do termo, como se fosse um poder irrestrito das massas, aí nós temos um problema mesmo. Então, essa é a minha visão, pelo menos, né? Baseada em Brasil, na igreja. É muito comum que em Brasil haja, por exemplo, políticos que adhieram à maçonaria, porque eu he estado em Brasil e he visto templos da maçonaria públicamente, não? É como comum isso? Sim, infelizmente, a gente percebe que a intervenção, a interferência da maçonaria, ela tem sido algo corriqueiro. É triste falar isso. Porque a igreja... Algo que? Não entendi. Algo que? Corriqueiro, constante. Tem sido uma constante. Okay, sim. Exato. Sim, sim. Então, desde a época do Império, desde a época da monarquia, a gente percebe a influência da maçonaria. Só que, por incrível que pareça, parece que isso foi crescendo, eles foram se, entre aspas, camuflando para buscarem meios melhores de atuação e, infelizmente, hoje nós percebemos, sim, uma grande influência da maçonaria. Seja por parte de muitos políticos que aderem à maçonaria, seja até mesmo, a gente sabe que tem católicos que se dizem maçons, o que é absurdo. Eso es un absurdo. Y eso va, esto último que decía que hay católicos que se dicen masones, también va a una de las preguntas que yo quería hacerle, porque está a veces como que la gente cree que uno puede tener una religión de entre casa, ¿no? Estoy en mi casa, entonces en mi casa con mi familia rezo o terzo, como dicen, el rezo el rosario, o no sé, el domingo voy a misa. Y comulgo, pero después en la vida pública es como que me mantengo, bueno, como entre comillas, como el bien común lo necesita. Entonces, esto tiene un origen en un filósofo converso francés que se llamaba Jacques Maritain, ¿no? Maritain se escribe. Maritain. Y él decía, ciertamente, Maritain, él decía que, bueno, que en el hombre hay una cosa, es su individualidad, yo soy individuo, y entonces por mi materia me debo a la sociedad material, y por mi alma soy persona. Entonces una cosa en mí es mi individualidad, que se debe a la vida pública, a la sociedad, y otra cosa es mi persona, que se debe a Dios, ¿no? Entonces muchos católicos liberales, ¿no? El catolicismo liberal es una cosa nefasta, muchos católicos son liberales, o liberales son católicos, dicen que, bueno, uno puede ser, por ejemplo, católico y masón, o católico en su casa y después no presentarse en la vida pública como tal. Uno, usted, por ejemplo, ve que hay católicos que se presentan, no hace falta que sean en la política, en general. Usted ve en Brasil, por ejemplo, que hay católicos que privadamente son católicos, pero después en la vida pública se muestran como uno más, ¿no? ¿Esto sucede también en Brasil? Acontece bastante, ocorre aqui no Brasil, a gente percebe que há muitos que se dizem católicos, mas só vivem, como o senhor falou, a religião na esfera privada, mas quando chega na esfera pública, preferem renunciar à sua fé, ou diria até relativizar a sua doutrina, o que eu acho uma grande hipocrisia. Sinceramente, padre, com perdão do que eu vou dizer aqui, eles podem até se dizer católicos, mas, na verdade, ao meu ver, uma pessoa que faz uma coisa dessa é um verdadeiro hipócrita, né? Porque trai
sua fé na prática. Não há como nós amarmos nosso Senhor Jesus Cristo na hora de irmos à Santa Missa, de recebermos os sacramentos, rezarmos o Santo Terço, o Santo Rosário, e no trabalho agirmos como se pagãos nós fôssemos. Na família, na política, agirmos como se nós fôssemos pagãos. Aí eu gostaria né, de trazer aqui, por exemplo, uma frase do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, e que ele diz que não se acende uma candeia, uma lâmpada, para colocá-la debaixo do alqueire. Disse o próprio Jesus Cristo, né, nosso Senhor Jesus Cristo. Então, um catolicismo que ele é apenas uma crença privada, já está invada, já está, digamos, repleta de liberalismo. E não produzirá bons frutos. Essa é a realidade. Então, eu fico preocupada né, com esse tipo de conduta, porque além de ser, ao meu ver, uma traição à fé católica que nós professamos, eu acho que existe uma dicotomia. Como que nós vamos viver a nossa fé privadamente, dentro da nossa própria casa, e não vamos manifestá-la publicamente? Por que nós não vamos manifestá-la? Por medo? Por respeito humano? Pois é, mas são esses os motivos que, desculpem a forma que eu vou falar, mas exatamente são esses os motivos que têm levado a muitos para o inferno, pela omissão dos católicos, pelas vezes que os católicos renunciam ou abnegam a sua própria fé como se fossem quase apóstatas, né? Ou seja, negassem a própria fé, ainda que de uma forma um tanto quanto implícita. É o que eu vejo, padre. Né? Então, particularmente, eu acho que, voltando àquela pergunta anterior que o senhor fez sobre a democracia, a república, etc., eu acho que, por exemplo, essa democracia, né, da mesma forma que Aristóteles chamava de república, a igreja jamais condenou, né? E pode perfeitamente coexistir com o reinado social de nosso Senhor Jesus Cristo. Porém, para que o reinado social de nosso Senhor Jesus Cristo seja manifesto, nós temos que, de fato, expressá-lo publicamente. Nós não temos que ter medo de agir como católicos, qualquer medo. De hecho, se não actuamos, se não reaccionamos como católicos, yo estos días estaba pensando que, bueno, en muchos lugares, creo que también en algunos lugares de Brasil también, muchas iglesias, muchos templos han permanecido cerrados o la gente no ha podido acceder a los sacramentos. Y en gran parte porque, como la diputada antes decía, también incluso en algunos católicos que pueden ser sacerdotes hasta obispos, ¿no? Que creen que, bueno, tienen una especie de germen de catolicismo liberal. Y entonces su modo de actuar públicamente muchas veces no es 100% católico. Y entonces yo me pongo ahora un segundo en el papel de un ateo, ¿no? Yo me saco esto, no soy sacerdote, soy ateo. No, entonces miro a los católicos y digo, a ver, esta gente, estos católicos, yo soy agnóstico ateo ahora, ¿no? ¿Realmente cree, está convencida de que Dios existe, de que está real y verdaderamente presente en el sacramento del altar, de que la Virgen Santísima es nuestra reina, nuestra emperatriz, o no cree? Porque muchas veces en la esfera práctica, en la esfera pública, actúan, estoy hablando como un ateo, como un político ateo, ¿no? Actúan como si no existiera. Entonces, ¿por qué yo le voy a dar la apertura de los templos a estos personajes que según como se muestran en la vida pública o cuando rezan, van al templo para moverse un poco, para estar juntos? Entonces es un peligro para la sociedad con este tema del coronavirus y todo. Mejor no le abro los templos ni nada. Es tremendo esto. Y a partir de esto, en Brasil, en los últimos años por lo menos, mucha gente, y de hecho el gobierno de Bolsonaro lo ha mostrado porque tiene mucha gente protestante que sigue el partido, que votó a Bolsonaro. ¿Por qué usted cree que los católicos brasileros se han ido a la secta, se han ido al mundo protestante? Porque en realidad
son como católicos defraudados, ¿no? O estafados. ¿Por qué cree usted? ¿Habrá sido por bueno, no sé, porque es mejor el protestantismo, porque alguien no les predicó a Jesucristo? ¿Cuál es la razón? ¿Qué piensa? Eu acho que não passa de um desconhecimento do que é a fé católica. É, eu, antes de ser deputada, parlamentar, eu sou católica e sou catequista. E uma coisa que eu sou apaixonada na minha vida é exatamente a catequese, porque é a transmissão da fé. Então, de geração em geração, a gente vai recebendo a fé, que é a fé apostólica, a fé da igreja desde a tradição apostólica, ou seja, desde a época dos apóstolos. Então, eu acho que quanto mais a gente conhece a sã doutrina da igreja, mais a gente tende a amá-la. Então, muitas pessoas... Mais que? Mais a gente tende a amar a igreja. Ah, ok. Ok, tende a amá-la. Ok. Sim, sim. Então, quanto mais a gente se aprofunda e mergulha mesmo, né? Mergulha na doutrina, no conhecimento da doutrina, mais... amamos a igreja. Esse eu diria que é quase que uma consequência natural. Porém, aqueles que se deixam iludir, se deixam seduzir por seitas, por comunidades eclesiológicas, como diz o próprio catecismo da igreja, né? Que pegam as verdades de fé e deturpam, e aí descambam, né? Ou seja... É, como consequência, a gente percebe as heresias, essas pessoas que se deixam iludir por essas seitas, por essas heresias e assim por diante, eu acredito que são justamente aquelas que não conhecem com profundidade a nossa doutrina. Esse é o primeiro ponto, na minha visão. Segundo lugar, eu penso que são muitos católicos que flertam, ou seja, que talvez dialoguem, né, com o próprio protestantismo. Eu vou falar agora como um testemunho pessoal. Eu já flertei com o protestantismo. Eu já namorei com o protestantismo, padre. Já há uns anos atrás... Antes eras católica, mas depois te hiciste protestante um tempo. É, na verdade, eu sempre fui católica de berço. Sempre fui católica. Minha razão sempre foi católica. Mas a minha emoção... Ou seja, a minha parte sensorial, consegue entender? Sim, sim. Pois é, sim. O meu tu parte brasileña, bem brasileña. Pois é, o meu sentimento já chegou a flertar, a namorar um pouco o protestantismo. Então veja que coisa curiosa, as pessoas me perguntam, Cris, por que você é católica? Eu vou professar a fé da igreja, claro, mas... É. Eu digo que a história me fez católica, porque quanto mais... Eu digo histórico, eu falo a história da igreja mesmo. Porque quanto mais a gente estuda a história da igreja, mais a gente reconhece e atesta a sua autoridade perante o mundo. E mais a gente quer converter as pessoas, converter mais almas para o reino de Deus e, sinceramente, sem demagogia. O que eu mais quero é a salvação das almas. O que eu mais quero é que todos sejam católicos. Ah, mas Cris, a gente vive num Estado laico, você é deputada, você vai falar isso? Sim, vou falar isso. Vou falar isso com sinceridade. Falo com sinceridade porque para mim, o catolicismo, primeiro, é minha identidade, eu tenho que honrar o meu batismo, é meu, vamos dizer, DNA, né? Isso é algo que está inscrito em mim, é um caráter, eu diria, indelével dentro de mim. Claro. Isso precede qualquer trabalho meu, seja na política, seja eu como advogada, advogada, não importa aonde eu esteja, o catolicismo me precede, a catolicidade me precede, então vem antes. Então eu não posso negar quem eu sou, me despir, né? Consegue entender? Me despir de quem eu sou, ou seja, meu ser católico, para agradar algumas pessoas, em nome do Estado laico, que na verdade é um Estado que é mais ateu e mais irreligioso do que outra coisa. Então, são pessoas, na minha visão, essas que flertam com as seitas e com as heresias, pessoas que simplesmente não conhecem, não têm profundidade na fé,
não têm raízes na fé e que se deixam levar pelos seus próprios sentimentos, pelas suas próprias paixões. E nós sabemos o que acontece quando nós somos dominados pelas paixões. Essas paixões nos escravizam, nos dominam, e isso se torna um pecado. Então, eu tenho que combater esse bom combate. En Brasil, mucho más que en otros lugares de Hispanoamérica, fue muy fuerte la teología de la libertación, ¿no? La teología de la liberación, que es en realidad el título es Teología Latinoamericana de la Liberación, que no es ni teología porque no une el nombre con Dios, ni latinoamericana porque en realidad nació en Alemania, ni de la liberación porque en realidad no libera, sino que esclaviza al hombre. Y en Brasil fue muy fuerte este movimiento de la teología de la liberación. Por ejemplo, Leonardo Boff, ¿no? Entre otros, Helder Câmara, bueno, esta prédica marxista a través de la iglesia pudo haber hecho que algunos católicos se vayan a movimientos protestantes, por ejemplo. Porque si uno va a la iglesia católica es para que me hablen de Cristo, no para que me hablen de las comunidades eclesiales de base y de la liberación de los pueblos. ¿Ha influido un poco la izquierda en la iglesia para que la gente se vaya a las sectas? Sí, acredito que la teología de la libertación fez un gran servicio para el mal dentro de la iglesia, en muchos sentidos. Primeiro, por conta da sua influência totalmente marxista, como o senhor acabou de falar, né? E a gente sabe que o marxismo, na prática, ele prima ali, ele preza por um ateísmo e pelo materialismo. Então, essa ideia central da teologia da libertação nada mais é do que a irracionalidade, né, eu diria, de querer trazer o céu para a terra como se isso fosse possível. Então, como se com as minhas próprias forças humanas, com os meus próprios esforços humanos, eu pudesse salvar o mundo. Gente, isso é heresia, é herético, por quê? Porque, primeiro, é uma deturpação de uma verdade de fé. Tira uma parte essencial da fé e deturpa, camufla. Claro. Então, e eu diria até mais, padre, sinceramente, a teologia da libertação, para mim, não se trata só de uma heresia, né? Mas de uma verdadeira ocupação da Santa Igreja Católica por maus, e às vezes até falsos, eu diria, pessoas, por comunistas, principalmente na América Latina. Então, é uma interpretação que eles dão esdrúxula, ou seja, né, uma interpretação estapafúrdia, consegue entender? Não, grotesca. Isso é grotesco. Ah, sim, grotesco, sim. Ok, grotesco, sim. Sim, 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 entendo. Da sã doutrina, e que visa, ou seja, que tem como objetivo justificar e dotar de um caráter pseudo-religioso o movimento comunista do subcontinente. E os que aderem profundamente a ele, a essa teologia da libertação, sinceramente nem podem dizer que são católicos, mas eles agem na prática como verdadeiros ateus, porque eles são também materialistas e muitas vezes consideram que o próprio Estado pode ser o Deus, ainda que inconscientemente. Então, a gente percebe essa sedução por parte da teologia da libertação, que tem um discurso, às vezes, muito voltado para o pobre, como se a igreja nunca tivesse falado sobre isso. A igreja, na sua doutrina social, eu gosto muito de falar sobre a doutrina social, padre, porque a gente detona, a gente, como é que eu posso dizer? A gente desqualifica totalmente a teologia da libertação, somente mostrando a doutrina social da igreja. Quando a gente apresenta a doutrina social da igreja, mas ainda, quando a gente pensa nesse quesito, né, de teologia da libertação, que trata daquele, opção preferencial pelos pobres, será mesmo? Eles não têm opção preferencial pelos pobres, eles têm uma opção exclusiva pelos pobres. Então, já cai por terra toda essa doutrina da igreja. Cai por terra 100% aquilo que a nossa sã doutrina já nos ensinava. E a doutrina social da igreja já deixa muito claro aquilo que nós devemos agir e como nós devemos seguir, o que devemos seguir. E a teologia da libertação não encontra espaço. Pelo contrário,
são os comunistas que se infiltraram dentro da igreja sob o véu desta teologia da libertação, que é herética e até leva a uma apostasia, uma negação de fé no futuro breve, acredito, né? Que a gente percebe pelo modus operandi de cada um deles. E, no fim, leva muitas almas para o inferno. São pessoas que não têm um catolicismo autêntico, que não têm uma vivência na fé sincera e verdadeira. Pelo contrário, são pessoas que simplesmente se deixam levar pelos teólogos da libertação, por aqueles que são mais ideólogos. Claro. E impõem suas ideologias. E aqui no Brasil, notadamente, aqui no Rio de Janeiro, enfim, no Brasil de modo geral, nós percebemos que existe, sim, essa grande influência. Talvez agora, com essa nova geração de que eu chamo de neo-sacerdotes, ou seja, novos sacerdotes ordenados, essa nova geração, eu estou percebendo, com a graça de Deus, que está se distanciando do problema da teologia da libertação. Antes era muito pior. Teve um momento, teve um tempo, né, um período na nossa história aqui no Brasil que Jesus, Leonardo Boff tinha muito mais influência do que hoje, Gustavo de Gutierrez, enfim, esses expoentes da teologia da libertação, eles tinham, o Frei Beto, eles tinham muito mais voz ativa nesse meio, a ponto de cooptar, inclusive, jovens, do que hoje. Hoje a gente percebe uma resistência maior, porque as pessoas já estão ficando mais espertas. As pessoas estão despertando as suas consciências para o catolicismo autêntico. Eu estou percebendo que essa sede está vindo, inclusive, por parte dos novos seminaristas. Seminaristas de uma nova geração. Então, aquela cultura da teologia da libertação, ela ainda existe. Ela ainda existe. Mas ela está, eu acho que na medida do possível, e com o passar do tempo, essa teologia da libertação ela está sendo, digamos, está perdendo força no Brasil. Isso em relação a alguns anos atrás. Aqui na década de 60, 70, 80, foi um desastre. Essa geração, os padres ordenados nessa época, 60, 70, 80, meu Deus, é difícil encontrar um padre que seja 100% avesso à teologia da libertação. Encontramos porque são sacerdotes virtuosos. Sim, infelizmente, é a realidade. Principalmente aqui no Rio de Janeiro. Mas essa nova geração, eu acho que está, com a graça de Deus, caminhando para um novo rumo, mais ascético. Gracias a Dios. Bueno, voy cerrando. Seguramente cuando una diputada o una mujer católica y todo habla de estas cosas en un parlamento, en el parlamento hoy por hoy brasileño, no la deben mirar muy bien, ¿no? Es decir, esta mujer está loca, ¿qué pasó en la cabeza? ¿Por qué dice estas cosas? O sea, no es normal, o sea, pero no es normal, muchas veces no es normal escuchar a personajes de la iglesia hablar así con tanta franqueza, con tanta normalidad, con tanta honestidad, ¿no? No la critican, no le dicen usted tiene que ir, es una fascista, una troglodita, una fundamentalista, un montón de cosas más, seguramente porque como es mujer, quizás ahora como todo el tema de la ola del feminismo, bueno, la respetan un poco más, pero no le dicen un montón de barbaridades muchas veces. Em relação aos rótulos, né, ou seja, a esses títulos que muitas vezes nos dão, nós católicos, etc., até nos chamam, sim, de fascistas, fundamentalistas. Sinceramente, eu costumo dizer, padre, para mim, o rótulo, esses títulos, são arma dos covardes. Eles não têm o que dizer e aí começam a atacar. Em relação ao fundamentalista, sim, já recebi essas críticas ou então esses rótulos algumas vezes. E certa feita, fiz questão de dizer, não sou fundamentalista, eu sou fundamentada na verdade e na sã doutrina da igreja. Não sou fundamentalista. Sim. Então, eu acredito que a gente precisa sempre ser autêntico. O catolicismo, é claro, muitas pessoas vão tentar taxar, vão tentar apresentar esse tipo de ofensa a nós.
Mas eu acho que isso não tem que ser motivo de intimidação, de, digamos, a preocupação para a nossa parte. Eu diria até que soa como música, muitas vezes, aos meus ouvidos. Por quê? Porque eu sei que, muitas vezes, o outro lado nos acusa daquilo que eles são, como aquela premissa do Decálogo de Lênin. Né? Me acusa daquilo que sou. Tá no claro, Decálogo, Decálogo de Lênin. Ou seja, eles trabalham assim, para tentar desmoralizar o outro lado, atacam, ofendem, e no fundo, na verdade, eles são os principais intolerantes. Eles são os principais, assim, desmoralizadores também, mas hipócritas, desculpa a expressão, mas são hipócritas. É a verdade, é a verdade. Bueno, diputada Cris, la verdad es que ha sido para mí un hallazgo, encontrar, siempre se dice que yo repito muchas veces esto, que usted lo dijo hoy en la entrevista, una vez le preguntaron al gran Chesterton si él era un escritor católico, ¿no? Y él dijo, no, yo no soy un escritor católico, yo soy católico, lo que pasa es que cuando yo escribo se me nota, ¿no? Bueno, eso mismo es lo que justamente... en este caso, ella, la diputada Cristo Nieto, que ahora está en la función pública, mañana probablemente puede seguir o no, porque también, capaz, Dios quiera, puede ser madre, está casada, puede ser madre de familia, pero lo importante para todos, así sea diputada o trabaje como carpintero o médico o mamá en la familia, es que uno primero es católico, ¿no? Y después es, bueno, tiene una función en la vida doméstica, en la vida pública. No puede a un católico no notársele que uno es católico. Porque, como decía ella antes, citando el Evangelio, nosotros somos sal de la tierra y luz del mundo. No se puede esconder la luz abajo de una mesa, ¿no? Hay que ponerla en alto para que brille. Así que yo quería agradecerle mucho este tiempo, agradecerle mucho sobre todo el testimonio público como católica, porque puede ser un gran ejemplo para mucha gente, varones o mujeres, no importa, de animarse, bueno, que si la vocación de uno es esta, la vocación política, ya sea en la democracia, o sea en un club, o sea donde sea, trabajar por el bien común espiritual y el bien común material en vistas del espiritual. Así que yo quería agradecerle públicamente esto, diputada Cris, por el tiempo y por el testimonio que está dando ahora en Brasil y en otros lugares también del mundo, porque sus intervenciones muchas veces se han visto en YouTube y quería decírselo públicamente. Muito obrigada, padre. Quero primeiro pedir perdão, porque como eu falo português e meu espanhol é mais ou menos, eu não quis arriscar, né? Então eu tentei falar de forma pausada, ou seja, de forma tranquila, lenta, mas eu sei que às vezes eu falo rápido, então quero pedir desculpa por alguma incompreensão, ainda mais para os nossos ouvintes aqui, e agradecer a oportunidade, agradecer de todo o coração, né, por esse espaço que foi concedido, porque para mim é uma grande bênção, uma grande honra poder, de algum modo, ainda que muito miseravelmente, né, muito humildemente, a gente se coloca, né, à disposição, a serviço, porque ser deputada, ou melhor, ser católica na política, é esse o nosso objetivo. A gente precisa prezar pelo bem comum, a gente precisa trabalhar em prol do reinado de Cristo, da restauração da cristandade. Nós temos percebido esses desafios e temos que sempre fazer brilhar a luz de Cristo, como o senhor acabou de falar, fazendo menção ao Evangelho, né? Cristo é a luz do mundo e nós temos que refletir esta luz, nós temos que ser luzeiros neste mundo, levando a boa nova, levando o evangelho da salvação, né, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Então nós não podemos nos intimidar, nós não podemos ter medo, a gente tem que combater o bom combate. E nós somos chamados a agir assim, a assumir esta vocação sempre, em qualquer circunstância, seja na vida pública, seja eu como deputada no Congresso Nacional, seja eu na minha vida no escritório de advocacia, eu como advogada, seja o meu marido, por exemplo, como profissional de educação física, seja o senhor como sacerdote, né, de fato honrando a batina, nós temos que honrar o nosso batismo. Então, esse é o nosso fim, né, que é a salvação das almas. Então, a gente tem que trabalhar para isso.
Então, nosso objetivo aqui é tão somente, sem demagogia nenhuma, tão somente apresentar, né, aquilo que é de mais caro a nós, que é justamente a nossa fé. Né? Testemunhar a nossa fé, testemunhar Cristo para o mundo, não só eu, mas todos nós. Eu acho que esse é um chamado, eu tenho certeza que esse é o chamado universal. Todos nós somos chamados e somos vocacionados a levar o evangelho a todos que precisam, muitos que ainda não conhecem, né? E temos esse dever moral enquanto católicos. A gente não pode se esconder na esfera privada, porque nós somos agentes políticos, agentes públicos. Se somos, mais ainda temos esse dever, sinceramente. Isso aí, então, quero agradecer, padre, a oportunidade, agradecer essa entrevista e colocar à disposição para qualquer coisa. Bueno, diputada Cris, muchísimas gracias. Ha sido un placer enorme, un gusto muy grande. Les voy a dar la bendición para terminar, ya que algunos no hablaban español, otro portugués. Bueno, la haremos en la lengua de vuelta de la iglesia. Sí. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius, Spiritus Sanctus. Amén. Muchas gracias, que Dios los bendiga. Muy buenas tardes a todos. Gracias por todo. Amén.